Rede TV, a rede de TV que mais cresce no Brasil. Robinson Faria ganhou 3 minutos, pelo menos por enquanto, de direito de resposta no programa eleitoral de Henrique, por causa da denúncia de que teria 98 apartamentos dentro do programa Minha Casa Minha Vida. Na decisão, o juiz eleitoral Cícero Macedo criticou fortemente a campanha do candidato do PMDB. Mesmo assim, o advogado de Henrique afirma que irá recorrer da decisão. Na decisão, o juiz Cícero Martins de Macedo Filho critica a postura do candidato Henrique Alves do PMDB. Num dos trechos, ele cita: Não descarto também que haja responsabilidade dos candidatos na divulgação de certas propagandas. Pois é difícil acreditar que não possam também administrar o próprio marketing de suas campanhas. Não custa lembrar que pode passar também na cabeça dos eleitores a ideia de que quem não consegue administrar o próprio nível de suas campanhas talvez não tenha condições de administrar o Estado. Cícero também classifica a inserção de Henrique. Como a inverdade contida na propaganda que busca passar com informações distorcidas uma imagem negativa e maculadora da honra e imagem do candidato Robinson Faria. A decisão da Justiça Eleitoral determina o direito de resposta, baseado no artigo 58 da Lei 9.504/97, e punição com multa de até 50 mil reais caso a coligação União pela Mudança insista em divulgar novamente a propaganda mentirosa. Apesar da decisão da Justiça Eleitoral, o advogado de Henrique Alves está preparando a defesa da coligação e insiste que as informações são verdadeiras. Ele diz que tem provas suficientes para comprovar que Robson deve as taxas de condomínio dos 98 apartamentos e que tem até um processo na Justiça cobrando essa dívida. O que nós estamos fazendo é apresentarmos nossa defesa com a documentação que não consta dos autos. E que documentação é essa? Essa documentação consiste em cópias de processo judicial em que o condomínio, em que o condomínio residencial Jangadas e Caravelas aponta as relações dos devedores de despesas condominiais, em que consta o um nome do candidato Robson Faria como devedor, essa informação é de 22 de setembro do corrente ano e consta o nome do, do, do candidato Robson Faria como devedor de despesas condominiais referentes ao período de novembro de 2013 a setembro de 2014. Essas informações constam do processo judicial e não constavam da representação eleitoral. Hoje, uma nova decisão da justiça tirou mais tempo da propaganda do candidato Henrique Alves por acusações sem provas. Mas o advogado defende que a propaganda de Henrique Alves tem mais propostas que acusações. Eu tenho, por força do exercício da minha profissão, eu tenho assistido os horários eleitorais gratuitos e vejo com muita insistência. Os programas do candidato Henrique Eduardo Alves, com muita exposição de propostas sobre os mais diversos temas. Então, há, sim, no programa do candidato Henrique Alves, propostas sobre temas de educação, segurança, e isso é de conhecimento do eleitor e do telespectador. É, você viu aí que a gente falou dos três minutos que Henrique perdeu. Agora já são onze, juntando tudo, Túlio. É, hoje uma nova decisão aí é, da Justiça, determinando aí a perda de mais dois minutos no programa de rádio, mais dois no programa da tarde, e da TV, e mais dois no programa da noite. Então são quase onze minutos aí de. Túlio Lemos, a gente...